Top Dicas Pesca Dinâmica. E agora o nosso quadro Top Dicas, onde nós vamos atender vários telespescadores e internautas. Pediram para reapresentar o nó 50 voltas, ou seja, o nó de união de linha multifilamento com fluo carbon. Aqui no caso eu estou com o fluo carbon 0,47 e um multifilamento 25 libras 0,20 milímetros. Não importa a bitola, esse nó, na minha opinião, é um dos melhores nós que tem para você unir linhas de monofilamento com multifilamento. Então, o que eu vou precisar? Obviamente, a linha multifilamento, fluo carbon, uma tesoura e também um isqueiro. Então, dica, no barco, onde você estiver em casa, sempre tem um local para amarrar a linha, né? Então, você tem que amarrar a linha de fluo carbon, pode ser até no cego, como eu estou dando aqui, e de alguma forma, você tem que deixar essa linha pressionada, ou seja, esticada, o fluo carbon, né? E agora, vamos para o nó. Deixa a quantidade suficiente que você consiga enrolar 50 voltas. É isso mesmo, 50 voltas agora. Você só segura aqui junto e enrola 50 voltas. 2, 3, 4, 5, como eu estou enrolando aqui. 6, 7, 8, 9, 10. Você pode enrolar mais pressionado ou também mais frouxo, não tem importância. Ou mais espaçado, né? Então, vamos continuar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 47, 48, 49, 50. Daí o pessoal fala, não posso fazer com 30 voltas, 40 voltas? Bom, gente, o nome do nó é 50 voltas, então faça 50 voltas. Aqui na minha mão esquerda é a linha da carretilha. E à direita, a linha que eu vou cortar e jogar fora mais tarde. Então, o que você faz? Só pressiona aqui essa linha da mão direita, se encoste com a linha principal da carretilha. Ok? Agora eu vou dar um nó cego na multi com multi. Na ponta excedente e a linha da carretilha. Deu nó cego. Quase pronto o nó, gente. Agora você vai dar um nó cego agora, dessa ponta excedente, em cima da linha multi e mono. É só isso mesmo, gente. Dei o nó cego, faça um ajuste aqui, dá uma esticadinha, tá quase pronto o nó. Agora nós vamos cortar aqui. Olha só como ficou, gente. Agora você vai puxar para baixo e vai cortar aqui, ó, de 3 a 4 milímetros. A linha fluo carbon, dependendo da grossura da linha, até menos. Ó, cortei aqui. Aqui que tá o macete. Você vai usar o isqueiro e vai queimar o fluo carbon, que fique com uma forma de cabeça de prego. Beleza, então aqui está pronto. Só faltou agora dar o acabamento na ponta excedente da multifilamento. A parte que você vai jogar fora da multi, você corte de 1, 2 milímetros agora. Ficou essa pontinha aqui, ó. É necessário também que você solde. Macete, dá uma olhadinha no dedo aqui, ó. E vamos soldar com o isqueiro. Gente, você não acredita. É o nó simples, eficiente e uma vantagem. Ele não dá tanto atrito no passador ou na ponteira da vara. Pode puxar o que for, desde que bem feitinho, ele não solta mais. Por que esse nó é bom? Porque na realidade o multifilamento estrangula o fluo carbon. O segredo do nó é a cabecinha de prego. É mínimo atrito na hora do arremesso, na ponteira, nos passadores. Só quando você recolhe que dá uma pequena batidinha. Na minha opinião, é o melhor nó de emenda que eu vi.